presidente Martins Veli, cumprimentando o senhor, cumprimento os demais integrantes aqui da mesa, nomeados anteriormente pelo protocolo. Gostaria de transmitir a vocês as boas-vindas, mas principalmente colocar a vocês que não parem por aqui, né? Vocês chegaram neste momento aqui, cada um de nós sabedor e o sabor que estamos aqui hoje, né? O que que deixaram de fazer, o que que abriram mão. Mas o mais importante de tudo, não parem por aqui, continuem nesse crescimento profissional, invistam no conhecimento de vocês. O mercado imobiliário é um organismo vivo, ele está em constante mutação, crescimento, desenvolvimento, e vocês precisam acompanhar isso. E a alternativa mais viável para que vocês continuem acompanhando essas movimentações é através de cursos, é através de envolvimentos em palestras. Então, vocês vão ter a plataforma que o Cresci desenvolveu a partir da pandemia, que é a nossa plataforma de ensino à distância, a plataforma EAD, vai disponibilizar cursos para vocês. Invistam nesses cursos, tem uma facilidade muito grande para vocês utilizarem essa plataforma em função da diversidade de horário, né, da facilidade que vocês vão poder adaptar os horários. Então, utilizem dessa plataforma e cada vez mais se coloquem à disposição dos colegas, como o Carlinhos mencionou aqui, né? Parceria hoje é fundamental no mercado imobiliário e que vocês tenham pleno êxito e sucesso nessa jornada que vocês estão trilhando desde ontem, né? Agora vocês deram mais um passo e com certeza irão mais adiante com muita força e com muito profissionalismo. Que Deus abençoe a jornada de vocês, a caminhada de todos. Muito obrigado por estarem aqui e sucesso!